Olá, pessoal, sejam muito bem-vindos aqui à nossa live. Eu estou esperando o pessoal chegar para o nosso aulão. Enquanto isso, eu estou conferindo aqui se está todo mundo entrando ao vivo. Deixa eu dar uma olhadinha para ver se está tudo ok. Enquanto isso, vocês vão chegando, sintam-se à vontade. Vamos ver aqui se está tudo certo. Boa noite, Fernando. Já chegou? Esperando aí o pessoal chegar. Você está conseguindo me ouvir, Fernando? O áudio está bom aí? Está chegando bom para você? Vou dar uma conferida aqui se está tudo certo. Enquanto isso, a gente espera o pessoal chegar. E aí eu já estou preparando tudo aqui, já está tudo separado para poder eu mostrar para vocês. Quero saber como é que estão aí, se vocês já fotografaram para Páscoa, se ainda estão com clientes aí em vista ou estão pensando em fazer portfólio. Me contem mais um pouquinho. Enquanto isso, eu estou dando uma olhadinha aqui para ver se está tudo certo pelo YouTube, né? Se vocês estão me vendo bem, porque eu estou vendo aqui pelo ao vivo e aí é diferente. Contem mais aí como é que está. Enquanto isso, a gente vai dar uns minutinhos e já já eu vou começar. Estou dando uma olhada aqui. Ó, vocês vão perceber que vai rolar o seguinte: eu vou estar olhando aqui as mensagens de vocês no laptop e vou estar falando com vocês aqui, mostrando coisas aqui na mesa. Então, pode ser que em algum momento vocês fiquem um pouco, assim, fiquem um pouco confusos, porque para mim é muita coisa para coordenar ao mesmo tempo. Então, pode acontecer de ficar um pouco bagunçado. Mas eu sou a rainha das lives, rapaz. Nada dá errado aqui, não. Fernando tá aí. Deixa eu ver quem é que mais está chegando. Enquanto isso, eu estou dando uma olhadinha. Deixa eu ver se a pessoa está chegando aí. Também esse horário é terrível, né? É a hora de sair do. Ó, estou vendo aqui que aqui está rolando. Pode dar um delay, tá, gente? Isso, deixa eu ver se está no foco. Está tudo certo. Eu acho que tá tudo ok. Eu vou deixar vocês aqui no. Vou fechar aqui no YouTube e vou ficar aqui só no chat com vocês, porque se vocês precisarem tirar alguma dúvida, eu tô olhando por aqui. Bom, então, vamos começar para quem chegou na hora, né? Vou explicar um pouquinho, quero compartilhar um pouco qual foi o objetivo desse aulão aqui. Eu percebi diante dos meus alunos, né, muitos dos meus alunos, inclusive, gente, se vocês acharem, como o meu microfone está à parte aqui, se vocês acharem que está ruim o áudio, vocês me falem que eu boto o microfone mais perto, tá? E a ideia desse aulão é justamente trazer para vocês algumas ideias que eu tive para fazer um trabalho que eu fiz recentemente, que o cliente me deu carta branca, eu cheguei a postar algumas fotos aqui. Mas que eu acho que pode ajudar vocês a saírem um pouquinho do estilo tradicional de foto de Páscoa que a gente normalmente faz, né? Eu vi vários alunos meus falando sobre isso, que é muito comum o próprio cliente querer uma foto muito clarinha, querer elementos, mais tradicionais de Páscoa, muito dourado, coelhinho, cenourinha, artesanato, e é muito legal isso, eu acho que fica super bonito, fica fofo, mas o que a gente tem que levar em conta é que nem todos gostam disso, nem todos os clientes, os consumidores finais querem isso, certo? E aí é hora de você entender um pouco qual é a identidade daquela marca, né? Conhecer um pouco mais, senão todas as fotos ficam iguais, e eu vou compartilhar uma coisa com vocês. Deixa eu botar o fone aqui, talvez fique melhor o áudio. Depois, quando eu for mostrar alguma coisa aqui, se o fone atrapalhar, eu tiro. Então, fico preocupada do áudio estar ruim. Então, o que que acontece? Se vocês acabam fazendo a mesma foto para todo mundo, perde a identidade, perde o impacto da sua foto e também da capacidade do aquele cliente se destacar dos outros.
vocês já devem ter me ouvido falar muito sobre isso, quem está chegando aqui agora, que é muito importante no mercado de hoje em dia você ter um trabalho que se diferencie. Porque são tantas fotos que aparecem todos os dias no nosso feed, que se a gente simplesmente fizer foto igual a todo mundo, que eu falo que é meio que a foto da mesmice, né, que todo mundo faz igual, você acaba que passa batido, vira igual aquela placa de trânsito que você vê todo dia, que daqui a pouco você nem presta mais atenção nela. Então é muito importante você perceber um pouco mais o que está por trás, né, daquele cliente, daquela proposta daquela foto, né, do trabalho que vocês estão fazendo. Então, a ideia dessa aula de hoje é justamente mostrar para vocês como foi o processo criativo por trás desses trabalhos aqui. Vou mostrar aqui um pouquinho para vocês. Separei aqui algumas fotos e de uma sessão que eu fiz e eu queria mostrar um pouco de como que eu produzi esse material. Elas são... Deixa eu ver se eu consigo abrir e vocês conseguirem ver aqui. Foto cheia, deixa eu ver. Deixa eu ver se ela tá aparecendo aqui no... Não, aqui ela para de aparecer, tem que ser na miniatura mesmo. Não tem problema não, vocês vão ver de qualquer jeito. Então dá para ver aí, não dá? Então, essas são algumas das produções que eu fiz e que eu vou mostrar um pouco para vocês aqui de onde veio o processo criativo, né? De onde... O que eu usei de produção, quanto que eu gastei com cada uma dessas produções, e o resultado final está aí nas fotos. Hoje, inclusive, eu fiquei muito na dúvida de como é que eu ia fazer esse aulão, se ia ser no esquema que eu normalmente faço aquelas lives, em que eu faço clique, eu mostro, mas eu acho que no YouTube inviabiliza esse processo, porque você fazer uma filmagem, que eu tenho que fazer com a câmera e o laptop conectado, e ao mesmo tempo coordenar toda a parte de clique, de produção, para eu reproduzir essa foto, corria um sério risco de dar errado, né? Então, tanto que as minhas aulas, praticamente 100%, são aulas ou pelo Instagram, que exige menos estrutura, ou elas são gravadas, né? Como vocês já devem ter assistido. Quem está aqui, deixa eu ver quantas pessoas a gente tem aqui. Quem está aqui que está pela primeira vez? A gente tem 9 pessoas. Gostou, Andréia? Oi, Andressa, como está? Tudo jóia? Queria saber se tem alguém aqui que está chegando agora, que não conhecia, porque a gente acabou divulgando essa aula de hoje, né? E aí, às vezes, podia estar vindo gente que eu não conhecia ainda. Oi, Adri, querida! Tudo bom, meu amor? Privilégio, diretamente do Canadá. Então... É só para poder saber, porque às vezes eu vou repetir coisas aqui que as pessoas não estão tão acostumadas, quem já conhece meu conteúdo, mas quem não estava, conhecer agora, já saber como é que vai ser essa produção. Então, o que eu quero mostrar para vocês? Por exemplo, eu até trouxe aqui, foi muito difícil, resisti, mas eu trouxe para cá, deixa eu voltar para cá, para vocês verem a tela inteira. Eu trouxe para cá alguns dos ovos que a gente usou para fotografar, para tentar reproduzir aqui como que a gente trabalhou essa cenografia. Então, para mim, duas características que foram muito importantes para mim foi a cliente o tempo inteiro falava para mim que o carro-chefe dela eram esses ovos de Páscoa joia, né? Que tá super tendência agora e são incríveis. Deixa eu puxar para cá para vocês conseguirem ver. Deixa eu tirar esse banner daqui um pouquinho. Oi, Terezinha, muito bem-vinda. Primeira vez? Muito prazer. Muito prazer. Que legal. Quem mais está aqui primeira vez? João? Não, João já deve conhecer. Deixa eu ver. Fernando, acompanha. Ah, primeira vez uma live? Que legal, Fernando. Eu saí do foco aqui, porque eu botei o ovo aqui e ele me puxou. Eu vou tirar esse banner para vocês conseguirem ver a tela toda. Pronto. E fica mais fácil. Então, uma das tendências hoje em dia, e vocês vão ver, e já devem estar vendo, né? Porque as fotos de Páscoa já estão rodando aí há mais de 2 meses, se bobear. É, esses ovos tipo joia, que eles cravejam todo por fora. Então, eu falei, quando ela me comentou que o carro-chefe dela seriam esses ovos tipo joia,
eu pedi a autorização dela para que eu pudesse vender o produto dela através das fotos como uma joia. E foi aí que surgiu a ideia de trabalhar com os dourados, com o preto. E as minhas referências tinham muito a ver com essa pegada de publicidade mesmo, de relógios, de perfume, em que as pessoas querem o produto sempre com uma pegada levemente tecnológica. Deixa eu mostrar aqui dentro dessa que a gente está vendo. Deixa eu jogar para cá, só para vocês verem aqui. Calma aí. Aqui é melhor. Vou jogar para cá uma coisa que a gente também fez. Eu acho que não está aparecendo aqui. Ah, então. Calma aí. Esse, que é o mesmo do outro. Aliás, eu acho até que esse primeiro aqui tá mais bonito. Deixa eu ver se está aparecendo para vocês, se vocês conseguem ver. Isso, esse aqui tem mais a ver. Eu vou pegar um outro que eu vou mostrar, que é justamente uma brincadeira que eu fiz, que esse aqui eu não mostrei ainda, não postei. Vocês conseguem ver? Esses que eu acabei de colocar? Então, esse daqui, tanto o que é o mesmo, né? Esse aqui que a gente está mostrando aqui é o mesmo daqui de cima, só que aqui eu fotografei. Vou até tirar ele daqui, porque eu acho que ele não está valorizando tanto, foi só um detalhe. Então, esse daqui, se você observar, ele tem uma textura aqui, uma espécie de uma pequena sombra. Deixa eu ver se eu consigo aumentar essa imagem para vocês verem melhor. Acho que assim vocês vão conseguir enxergar melhor. Facilitou, né? Um pouquinho? Acho que ficou um pouquinho maior. Então, se vocês observarem, tem uma pequena sombra aqui do lado, que a gente trabalhou com as sapadeiras, com um papel de foam, né, para poder criar isso. Mas para mim, o mais importante era que a gente tivesse um material que contrastasse. Então, o que que eu fiz? Eu peguei cubos, você consegue comprar na AliExpress, você consegue comprar em loja de artesanato, às vezes uns prontos. Mas eu queria cubo que eu pudesse customizar, pintar. Então, esse daqui, que é o que está aparecendo deixa eu ver qual que foi a foto que deve estar aparecendo agora. Deixa eu ver se tem ela. Ah, eu acho que eu não tô. Não tem nenhuma que eu esteja mostrando desse cubo de perto. Deixa eu botar um aqui para vocês poderem ver. Deixa eu escolher um aqui. Pronto. Acho que esse aqui dá para ver direito. Aqui. Vai dar para vocês verem melhor. Então, esse daqui. Esses dois, né, que estão aqui embaixo, são justamente com o uso desse cubo. Eu fiz vários desses. E a ideia era ter um cubo que fosse totalmente fosco. Então, o que que eu fiz? Eu comprei esse cofrinho. Isso aqui é um cofrinho. Dá para ver? Dá, né? E pintei com essas tintas automotivas spray, que eu tenho sempre. Eu gosto muito de customizar. Já fiz fundo para foto. Já vi muita gente fazendo. Eu ainda não fiz, mas porque não tive necessidade, já vi muita gente fazendo. De jogar um spray no próprio prato, louça. Então, eu sempre recomendo, você que está chegando aqui agora, a minha proposta é ensinar vocês a fazer fotos sempre profissionais, só que gastando muito pouco, investindo muito mais no conhecimento, na criatividade, do que não só comprando equipamentos, como também não precisar ficar comprando um monte de acervo, de louça, de pratinho e fundos e tudo mais. Com criatividade, você consegue transformar muita coisa. Então, eu estou mostrando aqui como é que, de repente, uma lata dessa de spray já fez tanta produção que você não tem noção. Então, eu comprei essa daqui e comprei uma maior. A ideia é ter depois uma possibilidade, se eu quiser fazer um grande, um pequeno. Então, várias dessas fotos são com esse cubo, ó. Essa daqui está com esse cubo. E essa daqui também eu estou usando o cubo. E tem outros também. Deixa eu ver se eu consigo mostrar umas outras que apareçam ainda mais fácil de você identificar. Acho que é essa belga aqui. Ó, bem simples. Né? Vou puxar para baixo para vocês verem. Tá vendo essa daqui?
Essa foto, ela é esse cubo, um potinho de... desses potinhos de botar molho que eu coloquei para poder sustentar, porque esses ovos são extremamente pesados. Então, para sustentar esse ovo aqui em cima, olha, sério, eu segurando ele aqui, eu não tô com balança, mas eu acredito que ele tenha uns 2 quilos. Ele é muito pesado. Então, para você colocar alguma coisa e sustentar aqui, você tinha que manter ele em pé, né? E não estragar a beleza desse material. Então, foi o que eu usei. Foi um potinho de cerâmica que eu uso para foto de molho e tudo mais. E a gente... O que, que eu fiz além? Nesse daí, em especial, ele não está aqui. Não ficou comigo esse. Esse em especial, você está vendo esse efeito dourado? Gente, vocês querem que eu abra essas fotos em tamanho maior? Para vocês conseguirem ver? Porque nesse... Eu não estou abrindo no Lightroom para não pesar demais na hora da transmissão. Se vocês estiverem conseguindo ver aí com tranquilidade, eu mantenho aqui nesse programa que eu estou usando mesmo. Se vocês preferirem, eu abro em outro, mas talvez a live fique mais pesada. E aí, o que, que eu fiz ao redor? Esse não está aqui. Tem, não. Acho que eu esqueci esse lá no estúdio. Isso aí do lado que você está vendo aqui, está vendo? Eu fiz mais 2 versões. Fiz essa e fiz essa daqui nesse outro formato, que particularmente eu gostei mais. Quero ver se vocês adivinham o que, que eu usei para fazer isso aqui. Olha, essas duas. Com a mesma proposta, eu só mudei a posição desse elemento dourado. Vocês conseguem adivinhar? Terezinha, prefere que aumente. Deixa eu ver se eu consigo, Terezinha. Pelo menos aqui, aumentar. Eu acho que ela não cresce mais que isso. Porque na hora que eu transmito... Ela não transmite, ela não aumenta aqui. Porque na hora que eu transmito por aqui, ele fica mais leve. Pelo Lightroom, ele fica muito grande. Deixa eu ver se eu consigo fazer ele ampliado aqui. Peraí. Segura aí. Opa. Deixa eu ver se eu consigo fazer ele ampliado aqui e a gente jogar essa janela. Peraí. Vou tentar jogar, vou parar essa janela, vou tentar jogar ela no ampliado, tá? Quem sabe a gente consegue pegar ela ampliada. Ah, maravilha. Ó, eu vou botar uma e eu quero ver se as outras também ficam. Deixa eu ver se as outras fotos também aparecem. Só essa. Então eu vou ter que abrir uma por uma. Não tem problema não, na hora que eu estiver falando de uma foto, eu mostro ela e deixo desse jeito, tá? Então deixa eu voltar aqui porque eu estava mostrando para vocês, essa daqui. Aí tem que ser uma por uma. Demora um pouquinho mais, mas pelo menos vocês conseguem ver os detalhes. Ficou melhor de ver, né? Oi, Adriana, como está? Tudo jóia? Fran, tudo bom, minha querida? Então, vocês conseguem adivinhar ou ter um palpite no que eu usei? Então, dá para ver que é o cubo. E eu coloquei um outro efeito, que também não custou nada. Olha, esse cubo, ele me custou, se não me engano, foi R$10. A tinta spray, ela... Não sei se ela custa 20 ou 30, mas ela dura muito. Você faz muitas coisas com ela. Eu tinha uma outra que eu pintei pelo menos uns 5 elementos diferentes, assim. Então, você consegue dividir. E já que ninguém deu palpite, isso daí nada mais é do que aqueles papéis laminados, sabe? São coloridos, que tem cartolina que é fosca, que tem cartolina que é metalizada. Então, eu comprei um rolo de cartolina colorido e eu fiz um clique com ele colocando atrás e um clique com ele colocando na frente. E eu fiz uma máscara no Photoshop, meu querido e amado Photoshop, para poder usar os dois efeitos. Naquela outra foto, a mesma coisa. Vou voltar aqui para outra foto. Vai ficar um pouquinho mais... Aqui, ó.
Vamos ver se agora ele. Olha, ele conseguiu. Agora não vou nem precisar ficar saindo. Aqui foi a mesma coisa. Eu fiz um rolo, prendi com fita crepe. Nada além de um rolo de cartolina metalizada e fita crepe, ele fez um tubo. Coloquei aqui, então, tipo, imagina, vou tirar essa caixa aqui para vocês conseguirem ver. É como se eu tivesse. Eu não vou tirar daqui porque é perigoso dele desmontar no meio da live. Então, é como se eu tivesse feito isso daqui, certo? E coloquei um tubo aqui atrás, fiz um clique, depois coloquei ele aqui de novo, fiz outro clique e fiz uma máscara no Photoshop. Hoje em dia, eu acho que o Lightman também está fazendo. Oh, gente, ninguém merece chocolate com amendoim, bom demais. Então, essa foi a proposta desse trabalho, que você vê que ele custa zero, nada além. E uma fonte de luz e um rebatedor. Só isso que eu tenho aí. Então, o que que eu fiz? Eu quis valorizar o produto da cliente, de como se fosse uma joia. Eu olho esse ovo de Páscoa, eu, por exemplo, não sou um público, uma pessoa que me identifico, apesar de achar uma foto bonita, eu não me identifico com fotos com bichinho, coelhinho, porque eu acho que fica mais infantilizado. Então, eu, por exemplo, eu, uma mulher adulta, eu me identifico muito mais com uma pegada um pouco mais elegante, mais sofisticada, um ovo de Páscoa mais gourmet. Então, eu quis fazer algo que eu pensei, poxa, uma mulher como eu talvez se identifique mais com um produto como esse do que com um produto com coelhinho. Claro que se a tua cliente for uma pessoa que vai fazer ovos para esse público, tá tudo certo, ela quer desse jeito, é a cara da imagem do produto dela, mas neste caso, essa cliente não, ela queria justamente algo que fosse diferente. E olha que interessante, gente, vocês. Quem aqui já fez. Quem fez foto nessa Páscoa já? Quem é que já fez? Quem é que já fez os trabalhos de Páscoa, já fotografou para os clientes? Porque eu queria falar uma coisa para vocês que me chamou muita atenção. Ela me deu um feedback que quando ela decidiu procurar por um trabalho diferente, ela falou o seguinte, que ela tinha visto que tinha fotógrafos que estavam fazendo de todas as confeiteiras na cidade, só que ela não conseguia, através das fotos, identificar de quem era cada produto. A sensação que ela tinha era que todos os produtos eram do mesmo fabricante e que simplesmente foi seguido um padrão. Então, imagina, eu falei isso outro dia num vídeo aqui no YouTube que sobre o briefing. Você conhecer a personalidade do teu cliente, entender a marca, entender o que que ele quer, vai fazer com que você consiga transmitir muito mais a imagem, né, do produto deles. Então, eu tinha que fazer algo que fosse condizente com o que ela queria e ela me deu carta branca para eu justamente trazer uma linguagem que tivesse mais a ver com pessoas como eu, não se identificam por esse caminho. A Adriana estava esperando essa aula. Adri, você concorda, Adri, que é muito comum, querida, que tenha muita gente hoje no mercado que fica meio que vê as referências e de outros ovos de Páscoa e acaba fazendo todos muito parecidos? Porque em vez da pessoa buscar inspiração fora, ela acaba buscando no ovo de Páscoa. Eu vou mostrar uma coisa para vocês, o meu processo criativo aqui, que vocês vão talvez entender. Eu abri uma pasta, já vou mostrar um pouco mais a produção, tá? É só porque eu acho que isso aqui é bem importante para vocês entenderem de onde que vem a ideia, né? De onde começa tudo. Deixa eu pegar aqui. Eu vou abrir aqui a minha pasta do Pinterest que eu fiz para essa cliente, cadê? Vou compartilhar aqui com vocês os bastidores do que passa pela minha mente. Vamos lá. Cadê, cadê? Chocolate. E ela tá privada, essa pasta. Eu não quis abrir, porque eu justamente não queria criar coisas diferentes. Eu vou já vou compartilhar aqui, peraí. Deixa eu tirar essa aqui do ovo rapidão. Vou compartilhar essa daqui do Pinterest com vocês.
Cadê aqui a do Crohn? Então, olha só. Olha as referências que eu usei para fazer as fotos dela. Quando você vai buscar a foto de ovo de Páscoa, normalmente as pessoas buscam que referências de fotos de ovo de Páscoa. E isso acaba criando um efeito em cadeia. Você vai fazer foto de ovo de Páscoa, você procura uma foto de ovo de Páscoa, faz parecida com aquela. Vem alguém, olha a sua, faz parecida com aquela. E com a sua. Alguém olha a mesma referência que você e faz parecida com ela. Então, onde é que eu quero chegar? Essas foram as referências que eu usei para criar essas fotos que eu acabei de mostrar para vocês do cubo preto. Porque se ela queria algo que lembrasse joia, eu tinha que fazer fotos que entendam aquele produto como uma joia. E quando eu falo joia, é algo que tem um produto mais sofisticado, mais, né, elegante, vamos dizer assim. Essa foto aqui, você tá vendo com os reloginhos? Ela ficou assim, ó, tá vendo? Deixa eu mostrar para vocês. Deixa eu ver se tem ela aqui. Tem. Eu já mostro. Deixa eu só acabar de falar da referência. Então, o que que eu busquei? Fotos que tivessem essa pegada de produtos mais sofisticados. Claro, fui também em ovos de Páscoa, mas olha aqui. Tá vendo esse aqui que é um relógio? Tá vendo esse efeito? Deixa eu puxar para cá para vocês verem. Tá vendo que aqui tem um efeito de luz aqui atrás? Isso aqui é um efeito de luz passando, mas eu pensei, falei, poxa, eu posso reproduzir algo parecido com isso com aquela cartolina metalizada dourada. Então, essa foto foi que me inspirou para fazer aquele ovo de Páscoa branco que eu mostrei com dourado. Então, você pensar fora da caixa pode te ajudar a você fazer fotos que vão ter muito mais a ver com o produto do teu cliente, vão deixar ele muito mais satisfeito. Ó, essa outra aqui é outra que também me inspirou para fazer essa que eu estava te mostrando, né? Mostrando para vocês. A base brilhante, preta, um suportezinho e o ovo em destaque, como se fosse realmente uma obra de arte. Tá? Então, só para vocês entenderem que por trás da criação não precisa estar obrigatoriamente só foto de ovo de Páscoa. Eu tive também, essa daqui acabou me inspirando uma outra sequência que eu vou mostrar para vocês, mas tem muita foto aqui que não tem nada a ver com ovo de Páscoa, tá? Então eu vou mostrar para você aqui, para vocês, esqueça que eu estou tão acostumada a falar no singular, aquela do papel, vocês viram aquela do papel? Ficou assim, ó. Dá para ver daí? Vou compartilhar de novo. Você lembra aquela do relógio? Ficou assim. Brinquei com papel mesmo. Comprei um pacote de papel preto e fiz essas curvinhas dentro de uma caixa dessa. Eu peguei uma caixa dessa. Fiz as curvinhas do papel dentro e botei esses ovinhos em cima. Então, na hora que eu coloquei o papel, eu simplesmente tive o trabalho de apoiar os ovinhos, equilibrar para que ele não caísse, mas foi a minha inspiração naquela foto de relógio, que não tem nada a ver com essa proposta aí que a gente está fazendo. Tipo, poxa, quem vai imaginar que você vai fazer um ovo de Páscoa, foto de ovo de Páscoa, vai pesquisar referência de relógio? Então, foi daí que veio essa ideia, tá? E voltando aqui para eu mostrar mais uma ideia. Cadê? Se eu tiver passando muito rápido, vocês me falem, tá? Essa daqui. Vocês lembram? Eu acho que eu fiz até um stories. Vou mostrar aqui agora. E toda vez que eu troco de foto, ele fecha o compartilhamento. Vou abrir aqui para vocês verem. Essa foto, não sei se vocês lembram, quem estava me acompanhando, que eu mostrei o material. Eu tinha na minha cabeça que eu queria dourado, preto, elegante, elegância. Então, a primeira coisa que eu providenciei foi um cubo, dois cubos, na verdade,
de papel, de madeira, em que eu usei o spray e pintei, certo? Essa aqui, produção número 1, que eu mostrei até agora para vocês. A produção número 2 eu não trouxe, que foi o dourado. E aquele rolo dourado em que eu falei que eu botei os dourados aqui atrás. E a outra foi folha de papel preto, nada além, feito em curva, para a gente colocar os ovinhos em cima. E aí, eu queria mais dourados, e não tinha muita coisa no mercado. Você acha muita coisa dourada em época de Natal. E eu não sei se vocês viram, que eu mostrei essa peça aqui, ó. Vocês estão vendo? Essa peça é a que está aí nessa foto, que fez essa base. Eu achei particularmente que ela ficou maior do que eu gostaria, tanto que depois a gente usou ela de outras formas. Mas a ideia dela foi simplesmente criar um pedestal para que eu tivesse a versão do cubo e a versão do dourado. Então aqui eu fiz nada mais, nada menos do que uma curva com ela e prendi com uma base de fita crepe. A própria fita crepe foi o meu rolo. Deixa eu ver se eu lembro como é que eu fiz. Eu acho que eu coloquei em pé. Ah, foi em pé. Porque eu precisava de sustentar. Como eu falei, o ovo, ele pesa aí uns 2 quilos. Vou fazer aqui para vocês verem. Se quiser, eu vou para... Deixa eu voltar aqui para vocês verem ampliado. Pronto, aqui fica melhor. Para vocês verem ampliado como eu estou fazendo. Aí. Só acertar a primeira volta e depois ela já se firma. Gente, tudo isso que eu estou mostrando aqui para vocês... São ideias que eu tive para o de Páscoa, mas que ajudam vocês a entender como é que vocês podem proceder da próxima vez. Ó, agora ele ficou firmezinho. Eu peguei duas presilhas, pode ser clipe de papel também, e prendi aqui. E ele ficou muito firme, foi exatamente esse rolo de fita crepe, exatamente essa fitinha aqui. E eu prendi com um clipe para poder ficar mais firme. E eu peguei o ovo de Páscoa e botei em cima. Só acho que não dá para fazer aqui, porque talvez ele, sem o clipe, ele caia. Deixa eu tentar. Aí eu fiz aqui assim, entendeu? Dá para ver daí, não dá? Pronto, ó. Eu tô com medo de soltar ele cair. Mas foi exatamente isso aqui que eu fiz. Em cima de um papel preto, aliás, de um acrílico preto e um fundo de papel preto. Gente, a pessoa tá tão louca já. Já estou tampando com a base. Eu já estou tampando com a base, já estou fazendo escambau. Então, você vê. Então, né? Que coisa chata, gente. Eu vou pegar de novo esse ovo aqui, vou fazer mais uma vez, para ver se ele fica bom. Você vê que uma fitinha dessa daqui, eu acho que eu paguei R$ 6, R$ 7. E ela foi útil aqui. E eu sei que ela vai ser útil depois, porque ela não só ela teve esse efeito de base, como... Aí eu vou mostrar a outra foto. Gente, eu vou ter que lamber o dedo, porque eu não vou levantar. Só para poder limpar a mão pegando o mouse. Peraí, deixa eu mostrar a outra aqui para vocês. Essa outra aqui já foi o quê? Uma variação... Deixa eu ver se eu acho ela aqui. Aqui, ó. Essa daqui... já foi uma variação do uso desse mesmo material. Por quê? Eu achei que ele tinha ficado grande. Falei, vamos fazer, já que a gente teve o trabalho de montar, a gente faz os cliques. Mas depois eu peguei esse mesmo elemento e cobri aqui. E deixei ele meio, sabe, fazendo um plissado. E ele tampou o cubo. O cubo, você vê que desaparece nessa foto? Por quê? Eu prendi aqui atrás e aí eu apoiei o ovo de Páscoa aqui. E aí, gente, pode ser esse grandão, como eu usei, mas pode ser o outro, que é menor. Entendeu? Você pode tranquilamente fazer um apoio em que ele fique em cima disso aqui. Deixa eu diminuir esse aqui, para vocês verem do lado de cá. Aí não é esse. Meu mouse vai sair todo melecado de chocolate. Aqui, ó. Você pode tranquilamente levantar. Tem uma base, alguma coisa aqui atrás, uma massinha, alguma coisa que sustente, às vezes até um próprio pedaço de chocolate que você bota atrás. E olha como fica bonito. Né? A gente fez nesse que ele tinha esse ovo joia, mas eu acho que isso aqui já fica lindo. E depois, isso tudo custou, gente,
R$ 6, tá? E o cubo, como eu falei no começo, acho que eu paguei uns 10 mais o spray. Agora, olha onde mais eu usei esse material. Esse daqui. Foi, então, naquele que a gente fez a base. Foi nesse daí que a gente fez como se fosse uma estátua, né? Lembrando aquelas estátuas antigas. E fiz ainda essa daqui, que eu usei ela... Cadê? Olha só. Que eu particularmente gostei muito. Eu fiz como se fosse um caminho, um centro, para ela direcionar o ovo, para não ficar o ovo em cima simplesmente da madeira. E essa madeira que vocês estão vendo, que eu usei nessas fotos, foi esse papel aqui que eu comprei. Eu já fiz 500 milhões de coisas com ele. Eu tenho uma tábua que eu customizei, para a gente, inclusive, gravou as aulas na época para o curso profissional. E eu ainda tenho vários atalhos que eu uso muito. Então, isso aqui você compra, é um vinil com textura de madeira. E é isso que está embaixo, não é uma madeira de verdade nesse caso, não. Porque eu até tenho as madeiras, mas aí entra, mais uma vez, o compreender a identidade do cliente. Quando ela viu a madeira lá no estúdio, ela viu que ia ser rústico demais. Então, a gente optou, a gente fez dois testes com a rústica e com essa, e a gente optou por essa, porque ela, apesar dela mostrar que é uma madeira, ela é um pouco mais arrumadinha, ela é mais elegante. E na hora que a gente jogou esse dourado, deixou muito mais charmoso, né? E fez um caminho. E eu usei várias fotos, quer ver, olha? Deixa eu ver aqui uma outra que eu tenho usado. É bom que vocês estão vendo todas as ideias, assim. Aqui, olha outra. Essa daqui é a mesma tábua que eu forrei com esse vinil, com o mesmo caminhozinho dourado. A única coisa que eu fiz foi botar uma pedrinha de mármore que eu tenho no meu acervo embaixo e uma colherzinha. E essa aqui eu comprei tem pouco tempo e eu tô muito apaixonada porque foi muito bom investimento. E eu adoro comprar coisa que tem um bom custo e que renda bastante. Então eu comprei recentemente, eu devo ter mostrado isso, acho que numa última live que eu fiz sobre acervo. E tem um vídeo também no YouTube que eu mostrei. Essas colherzinhas, comprei colher, faca, tudo. Então assim, só de botar uma colherzinha dessa, que é... com esse cobre, né, que ela dá uma elegância, misturada com o dourado. Você vê que são tons que são contrastantes, né? Eles não são tons idênticos. E ainda tem a brincadeira da moedinha que ela fez, e eu brinquei demais com isso na decoração, que são as moedinhas de chocolate cobertas com o... sei lá, se ela já vem assim, acho que não, pelo visto, eu acho que ela faz. É um molde personalizado com o nome dela. Todos os ovos têm na frente, vocês vão ver, ó, todos eles. E ela deve jogar alguma tinta spray comestível, alguma coisa assim. E eu usei muito, eu pedi para ela trazer várias e a gente usou demais na decoração. Então você vê, um dourado, contraponto com o dourado do caminhozinho aqui, do efeito desse material de artesanato, com a colherzinha cobre. Só isso já dá uma elegância. A gente somou com a pedra de mármore, né? Esse mármore travertino. Ele é extremamente caro, mas aí entra aquilo que eu sempre falo. Você investe uma coisa que seja neutra, investe uma vez, você não precisa investir mais. Então, esse travertino, ele é uma pedra que eu não trouxe, ele é extremamente pesado. Ele tem mais ou menos esse tamanho aqui. Ele é pouco maior do que essa caixinha, tá? Ele vem mais ou menos até que assim só. E eu uso sempre que eu preciso de dar um toque um pouco mais sofisticado, mais elegante para as produções. Então, foi isso que eu fiz nessa foto. E eu peguei os próprios mini ovinhos que eu tinha feito aquela foto lá com papel para usar na decoração. Então, é muito, assim, muito fácil você aproveitar os próprios materiais que você já usou para fotografar, os próprios produtos, para decorar os outros. Quer ver um outro que eu fiz aqui? Deixa eu ver se tem aqui. Olha só. Aqui é a mesma coisa. Era a vez de eu fotografar esse ovo com o creme brulee. Que eu vou falar, gente. Eu preciso fazer propaganda aqui.
Eu vou botar o nome delas aqui, dela aqui, porque ó, é a Alessandra, quem é de Brasília? Xides. Procure. É de Brasília, quem presentear aqui em Brasília? Olha, nunca, eu não sou muito obcecada por doce, não, mas é impressionante o sabor dos ovos dessa moça. E ela, esse de creme brûlée é tipo um espetacular. Aproveitando fazer a propaganda. Dentro é um creme de ovos, parece um pudim de leite condensado, pudim de leite moça. E com creme brûlée por cima, né? Com aqueles maçaricados. Nossa, aff, Maria. Então, é exatamente esse daqui, ó. É exatamente esse aqui. Só que esse aqui é a miniatura e aquele ali é o grande. Eu faço propaganda do que eu acho que vale a pena, porque ela é incrível. Socorro, né, André? E ela recheia. Depois eu vou arrumar. Eu vou abrir esse aqui para vocês verem. Aliás, eu vou mostrar a foto. Eu acho que é mais fácil do que eu abrir e fazer uma lambança. E ela recheia com bolo e cobre com esse creme, tipo um creme de creme brûlée, né? Tipo um pudim mais líquido. E ela maçarica e cobre com esses brigadeiros de creme brûlée. Ai, gente. Olha lá. Bom, voltando à foto. Providencia. E aí, ela. Você é daqui, não é, Andréia? Você é daqui de Brasília, não é? Eu fiquei na dúvida agora. Eu sei que eu tenho aluno daqui de Brasília, mas eu não lembro se você é daqui ou não. Me lembro, me recordo, porque eu acho que é. Se for, não deixa de comprar. Não deixa de comprar, vale muito a pena, hein? E aí, voltando à foto, o que que a gente fez? A gente ia fotografar esse do creme brûlée. Só que eu falei, pô, já tá montado para fazer uma foto, deixa eu aproveitar e fazer dois. Porque esse de limão eu tinha fotografado daquele jeito, né, com aquele caminho e tudo mais. E aí eu peguei e já usei para fazer essa daí. Antes de, aliás, mentira, eu tinha acabado de fazer, ah, não é, Andréia? Pronto, eu só queria ter certeza. Procura por ela, é Alessandra Schitts Confeitaria ou Alessandra Schitts Doces. Tenho dúvida de qual que é. Só que se olhar, essas fotos estão todas lá. Ela publicou, acho que todas até agora. É incrível, incrível. Assina embaixo, porque, assim, nunca vi nada igual a qualidade dos ovos dela. E aí, eu tinha feito já o do creme brûlée e a gente ia montar aquela sequência que eu mostrei para vocês agora, né? Com o mármore e tudo. Antes de montar aquela sequência, eu falei, deixa eu aproveitar e fotografar junto. Por que que isso é legal, gente? Porque você, de uma foto, você pega uma produção. Antes de você começar a fazer outra produção, você joga o produto, você usa o próximo produto como decorativo. Ou antes, né? Se você se sentir mais seguro, pega o que você acabou de fotografar e usa para decorar o da próxima sequência. Porque você, com isso, você precisa de menos elementos de objetos para você decorar. Outra coisa, fuja do convencional. E aí você já percebeu até agora que eu estou sugerindo o tempo inteiro, né? Para fugir do convencional. Deixa eu mostrar uma outra coisa que eu pensei. Nessa daí, você consegue ver. Mas, ó, essa daqui era a que eu tinha feito. E antes de eu fazer a do de limão, que é aquele com suspiro, eu cheguei a câmera para trás e nessa pedra eu coloquei o de limão. Eu só reorganizei. Então, se você precisar de fazer uma produção nova, você consegue fazer. Mais uma foto diferente mesclando. Deixa eu ver se eu acho aqui. Senão eu puxo para mostrar. Ah, eu vou puxar para mostrar, peraí. Porque tem uma que começou com ela e depois foi para essa sequência aí, do brown. Ovo. Ovo brown. Isso, a ideia começou aqui. E depois eu derivei para as outras fotos. Deixa eu ver se vocês conseguem ver. Acho que para, né? Toda vez que eu fecho, ela para. Vou abrir de novo. Por quê? O que que eu queria? Eu queria fazer um ninho pro ovo. Só que eu não queria fazer um ninho de palha. Porque não acho que não ia combinar. Se eu não estava indo para esse caminho,
né, da coisa mais artesanato, eu queria um material mais chique, não faria muito sentido eu fazer um ninho de palha. E foi aí que veio a ideia de usar fita. Simplesmente, essas fitas de laço para ser o ninho. Então, a gente trabalhou no começo, essa foi a primeira sequência. Então, a gente trabalhou um movimento, né, para ela criar um ninhozinho. Foi meio um pouco mais solto, sem prender demais. E aí, depois que a gente já tinha feito o desenho, aquilo já está meio até pronto. Deixa eu ver se dá para ver daí. A gente colocou, volta para cá. A gente colocou o ovo numa posição como se ele tivesse no ninhozinho. E eu usei as moedinhas para fazer a sustentação, porque às vezes ela estava muito baixinha, ela não levantava o ovo, né? Não dava firmeza. E foi isso que a gente fez, ó. E aí começou com essa ideia, deixei esse laço meio saindo, de forma que ela simulasse o ovo, simulasse o ninho do ovo de Páscoa, mas que não tivesse que usar palha, para não dar aquela cara de artesanato, de coelhinho e tudo mais. E daí, depois disso, a gente acabou usando a fita para fazer essas outras. E aí, depois a gente só simplesmente soltou a fita e usou de várias formas, tá vendo? Brincou um pouco mais com esse fundo. E aí foi espalhando os elementos. Particularmente, essa daqui, ó, ela tem uma sequência dela. Deixa eu ver se eu não peguei ela. Acho que eu peguei foi a... Ó, olha que interessante, tá vendo, ó? Antes de fotografar essa, que era a ideia, eu peguei a sequência do outro ovo e usei ele. Depois que eu fiz, que já estava arrumada para o outro ovo anterior, né? Para esse daqui. Cadê? Acho que foi para esse. Aí eu coloquei, fiz uma versão dele com o limão e depois é que eu mudei e fui para essa sequência. Agora essa daqui, ó. Essa daqui ela tá um pouco mais aberta, porque a gente quer depois separar, né, os frames para ela postar separadamente. Então, se ela quiser, ela pode fechar aqui, ó, e postar só esse detalhe do ovo com morango. Se ela quiser, ela pode puxar e postar essa parte daqui. Então, a gente fez ela mais aberta para ela poder brincar um pouco mais com o uso da imagem, sem precisar estourar. Ah, mas espera aí que eu acho que faltou justamente a foto desse, que é do ovo belga, que a gente... Ah, aqui, ó. O que que eu fiz? Tá vendo esse ovo que eu vou puxar para vocês verem, tá? Espera aí, pessoal, vou botar na posição. Isso que eu tô fazendo aqui com vocês, gente, é tipo... É aula de produção. É uma aula de produção. Tá ajudando? Tá fazendo sentido aí para vocês, esse processo criativo? Então, bora lá, olha só. Depois que eu tinha desmontado, né, para deixar ele assim mais laceado, deixa eu colocar ele para cá. A gente espalhou e eu pensei, falei, poxa, vamos colocar outros elementos junto. Então, o que que eu pensei? Se os outros tinham essas moedinhas, né? E a gente colocou as moedinhas e ficou super bonito, porque em todos os ovos tem as moedinhas. Poxa, eu vou brincar um pouco mais também com esse granulado belga, que é a diferencial. Então aí a gente depois simplesmente jogou perto de cada moedinha dessa, tirou a moedinha, jogou um granulado e cobriu. Então às vezes só um detalhezinho, olha como enriquece essa foto. Eu mexi um pouquinho na posição da fita, mas eu simplesmente joguei um pouquinho dessa sujeirinha, desse granulado. Dá para ver? Deixa eu ver se vocês estão vendo aqui. Acho que estão, né? Então, a diferença do anterior para esse atual. Vocês viram antes? Deixa eu ver. Dá para ver? Ele aparece? O outro que estava sem um granulado e esse com um granulado? Eu fiquei na dúvida aqui. Quando eu entro aqui no software da live não aparece. Confirma aí para mim se vocês veem o antes ou depois. Tipo, sem o granulado e com o granulado.
Então, essa fita, preço até aqui, ó. R$ 8,60. E eu comprei duas porque comprei duas. Eu queria não correr o risco, mas eu usei só uma. Então, tipo, eu tenho uma outra aqui, que se eu precisar no futuro fazer uma foto de chocolate, eu posso usar na produção. Ah, deu para ver, né? Ótimo, antes e depois. Então, o que que acontece? O que que tem de custo para essa foto aí? Beleza. O vinil, que eu já tinha, e que você, se você observar, já fiz muitas fotos com ele, porque dependendo da produção que se você colocar em cima, ele se transforma em outra coisa totalmente diferente. Ele é extremamente neutro, esse vinil aqui. Então, de custo, teve para essa foto, por exemplo, esse material, que custou uns R$ 8, seis, R$ 8, eu acho que foi uns oito. Essa fita que custou R$ 8,60. E tá aí o custo, R$ 15 eu fiz essa foto. Porque nada além disso tem, a única coisa que tem além disso aí é o produto da cliente usado, não só o produto, como usado os ingredientes para poder brincar um pouco na decoração. E eu acho que todos os elementos, apesar de baratos, eles passam uma imagem de produtos caros, né? De produtos sofisticados. Eu vou fazer uma pergunta para vocês. Vocês olhando essas fotos todas que eu mostrei para vocês agora, né? Quanto que vocês acham, comparado aí no mercado que o pessoal está cobrando, quanto vocês acham que custa um ovo de Páscoa dela? Vou passar aqui para vocês olharem os outros. Um desse, por exemplo. Ou aquele outro que eu fiz a base. Esse, por exemplo, que é o maravilhoso aqui que está aqui do meu lado, só olhando para mim. O que vocês acham que custa um ovo desse? 120, Adri? Tu tá chutando também para sacanear, né? Cara, você saiu do Brasil, vocês estão mal acostumados. Gente, ó, chocolate no mercado, tá, gente? Está R$ 170. Chocolate no mercado Kinder Ovo tá R$ 170. Só para avisar para vocês, tá? R$ 85? Vocês estão péssimos. Vai lá no supermercado. Vai lá comprar. Vai lá dar uma olhadinha nos ovos da Garoto. Aquele chocolate de altíssima qualidade. Aquele produto que, assim, você fica orgulhoso de dar de presente. Não, gente. Vocês estão esculhambando. Eu queria falar para vocês que é um ovo de Páscoa que eu. Você não foi ainda? O ovo de Páscoa hoje, Kinder Ovo, nesses ovos tipo Ferrero Rocher, tá 170, 180. Sinistro. E um ovo desse, que custa, pesa quase 2 quilos, que com essa aparência, para quem sabe como é que tá o preço do mercado, não vale a Adri que tá no Canadá, né? Mas um ovo desse, hoje em dia, por aí, tá entre 200, R$ 300. E o dela, dependendo da resposta, eu vou falar com ela. O dela, ela falou que esses, que são os mais caros, tá, eu acho que, se não me engano, 160. Cara, sério. Se você, já a pessoa que já tá acostumada, já tá pesquisando ovo de Páscoa, sabe que um Kinder Ovo, que um ovo desse, tá 150, 170, e ela olha um ovo com essa apresentação. Você não acha que vai valorizar mais? Você não acha que o ovo vai parecer mais caro do que normalmente um ovo de Páscoa de mercado? Ainda mais ela, né, que entrega com essa caixinha aqui, toda bonitinha, né, tem todo um acabamento. Então, assim, o meu objetivo foi agregar valor. Tanto que ela mandou vários prints para mim do que os clientes estão falando que nunca viram nada com mesmo com a qualidade. O ovo dela, sim. Mas se a gente tivesse feito uma foto como era antes, vou mostrar para vocês. Deixa eu ver se eu acho. Sem querer desmerecer, as fotos que ela fazia antes, era ela que fazia, tá? Mas é só para vocês verem como que ela talvez tivesse dificuldade de cobrar esse preço se ela tivesse ali vendendo ainda com a foto antiga. Vou até confirmar aqui, ó, esse meu sheets confeitaria. Vou abrir aqui para vocês verem.
Dá uma olhada nisso aqui. Agora ela está botando os fotos que a gente fez, né? Um pouco misturada com as antigas, mas a maioria são fotos atuais. Olha as fotos que ela fazia antes, dos bolos dela e tudo mais. Então, assim, olha aqui, gente, sério mesmo. Olha essa foto. É o mesmo produto que ela vende hoje. Você entende? Como que não valorizava o produto dela? Entre essa foto, que é algo que ela tinha, com uma foto que não custou nada, gente, essas daqui, esse mesmo produto, tá vendo? Esse aí ainda ela fazia com moranguinho, mas esse aqui que eu custei, custou R$ 15, né? Que eu acabei de falar, R$ 16. Ela conseguiu trazer para a foto dela, ai, sabe, o clima que o produto dela tem, a qualidade que o produto dela tem, né? E a imagem de valor que ela pretende passar, e que as fotos dela antigas não tinham. Então, eu acho que isso é muito. Nem parece o mesmo produto, né, André? Então, é isso que eu quero falar para vocês. Às vezes, o usar na produção de um jeito criativo, sem custo, pode fazer com que você faça o produto do seu cliente valorizar absurdamente. E o orgulho que ela tem, assim, de hoje mostrar as fotos, ela já. Sabe, ó, acho que a gente tem 2 semanas que a gente fez essas fotos, ela já postou quase todas. E, claro, a Páscoa está chegando, ela tem que postar mesmo, mas. É, muito orgulho que ela ficou do produto dela parecer tão chique. É igual banho de loja. A sensação que eu tenho é que quando você faz uma produção mais elaborada, não precisa ser igual a essa. Não estou dizendo que você tem que usar esse vidro, mas eu estou dizendo aquela produção que você tem um cuidado maior, né, de olhar. A Adri é especialista, a Adri Miller é especialista em fazer produções também maravilhosas, super diferentes. E é isso, quando você faz isso com o produto do cliente, é como se você estivesse dando um banho de loja no produto dele, que ele tem um trabalho danado de produzir isso aqui. Imagina, não, sério, gente, imagina o trabalho que não dá montar isso aqui. Deixa eu mostrar para vocês isso aqui por dentro. Vocês já entenderam, né? Como é que uma foto pode valorizar. E outra, valoriza o trabalho dela, valoriza o seu. Porque a partir do momento em que ela está tendo valor agregado ao trabalho dela, ela tá vendendo mais e ela tá tendo clientes elogiando, ela, na próxima vez, ela vai estar disposta a pagar mais por um fotógrafo que tá fazendo um trabalho melhor, que tá dando esse banho de loja no produto dela, do que no que vai fotografar, como a gente estava falando, que vai fazer como se estivesse fazendo para todo mundo. Então, às vezes, a gente tem que tomar muito cuidado, né, com a hora que a gente vai produzir, para não virar essa coisa da massificação. É igual Natal, Natal também, acaba que muita foto muito igual. Então, o que eu tô falando para vocês nessa live aqui, nessa aula de produção de ovo de Páscoa, serve para daqui a pouco, quando vocês forem fazer foto de Dia dos Namorados, que tem aquelas cestas, né, de chocolate com vinho, um monte de coisa. Depois vai entrar aí época também. O que que o pessoal faz? Que também entra muita coisa de comida, acho que é Dia das Crianças, que eles fazem os negócios diferentes. Tem panetones no final do ano, tem todas as fotos de Natal. Então, vale para tudo. Para você parar de procurar, às vezes, primeiro, não querer que todas as suas fotos tenham que ter louça, colher, prato, sabe? Beleza, você tem um pratinho desse, já tem, você quer fazer umas fotinhas, está lindo, mas você não precisa comprar só para fazer uma sessão de fotos. Às vezes, você pode brincar com um monte de coisas, como eu mostrei para vocês, e vocês usarem isso de outra forma. Então, usar o olhar um pouco mais amplo, e aí valoriza a foto, valoriza o teu serviço como fotógrafo, e faz o cliente sentir muito mais orgulhoso aí. E aí vocês podem usar isso para um monte de projetos que vocês vão fazer daqui para frente, tá? Dia das Mães, isso. Tudo que tem, que o pessoal vai vender. Produtos que tenham uma pegada de alimento, ou cesta, ou chocolates, caixas de bombom, essas coisas, vocês podem usar essa mesma técnica. Tipo, ah, beleza, Páscoa tá chegando perto, a maior parte né, das confeiteiras já fez a produção de Páscoa. Beleza, mas tudo que eu tô ensinando aqui, vocês podem justamente, igual a Adriana falou, no Dia das Mães, vão ter o chocolate, vocês podem usar ideias inspiradas no que eu mostrei para vocês, para vocês usarem para fotografar. Os bombons, imagina,
uma cama de pétalas. Em vez da gente fazer um ninho aqui, vocês fazerem uma cama com as fitas e colocar pétalas, brincar um pouco mais e fugir daquela coisa só com cara de embalagem, né, e o produto, embalagem e produto. E, sabe, eu acho que às vezes é até mais barato você fazer uma foto dessa mais criativa do que você investir para fazer as fotos mais tradicionais, que você tem que comprar muita louça, tem que comprar as colheres, é, às vezes aqueles apoios, né, de bolo, e um monte de coisa que geralmente você tem que ter de acervo para poder produzir uma foto dessa. Principalmente confeitaria, né, que o pessoal faz umas fotos sempre com cara de mesa posta e tudo mais. Então, às vezes, você brincar um pouquinho com esse outro lado, não precisa ser igual, não tem nada... É, a minha intenção não é vocês copiarem, é mostrar por trás o que foi feito. E aí, quando vocês conseguirem destravar, às vezes vocês vão poder pegar e usando umas técnicas, né? É lógico, porque quanto mais você tiver técnica, mais você tiver conhecimento, tanto da produção quanto da composição, principalmente composição, você vai saber distribuir isso daqui. Você vai ter um repertório na sua cabeça para distribuir esse processo. Talvez não seja fácil para vocês, né? Tem gente que está começando. É, talvez não seja fácil, como foi para mim, bater o olho nisso aqui, que estava embalado. Isso aqui é uma bordinha que eles usam para fazer aquelas caixinhas de artesanato, sabe? Decorar a caixinha, como se fosse isso aqui, para botar tipo uma moldurinha nas caixinhas e tudo mais. Então, talvez para você não seja fácil chegar numa loja de artesanato, bater o olho nisso aqui e falar, putz, isso aí vai dar para fazer tal coisa. Porque vai precisar de um pouco, às vezes, de técnica, um pouco de repertório, mas é uma coisa que você vai trabalhando, vai exercitando isso, né? Vai evoluindo no teu processo. E acho, assim, que todo mundo tem capacidade de chegar e fazer algo que seja diferente do que está acostumado a fazer. Todos já fotografaram? Adriana, iluminadora de mente. Ah, que lindo. Olha, eu vou... Ai, eu falei que eu ia mostrar esse ovo por dentro. Gente, pena que vocês não estão aqui, porque eu vou abrir ele já já. Eu estava aguardando ele desde o dia da sessão de fotos que eu pedi para ela. Ela me deu de presente alguns para ficar. Eu falei, eu vou usar para fazer uma aula, para ensinar a galera como é que eu fiz essa produção. E aí eu estou guardando ele desde o dia da sessão de fotos. Deixa eu mostrar para vocês ele por dentro, gente. Ô dó. É para provocar a Andrea. Para a Andrea chegar e falar, ah, é hoje que eu vou lá fazer os ovos, comprar os ovos dessa moça. Deixa eu mostrar para vocês. Ah, esse aqui é Isabel. Calma aí. Só para vocês verem como é que ele é. Que legal. Eu tenho muito orgulho, sabe? Quando eu tenho um cliente que faz um produto de qualidade, porque a gente que trabalha em cima de qualidade, quando a gente vê um cliente que está buscando também, a gente fica, eu pelo menos, fico encantada, sabe? Olha que lindo isso, gente. Ele é, quando abre, ele é metade, não sei se é um brigadeiro, um chocolate crocante, e do outro lado é um creme, é um caramelo caseiro. E aí você vai mergulhando, as casquinhas vai pegando e vai mergulhando nesse caramelo e vai comendo. Demais, né? André, qual que é o meu endereço? Ai, menina, eu tô quase fazendo um café com ovo para poder convidar o pessoal para visitar o estúdio. Mas não é lindo isso? E essa aí foi uma outra ideia, né? De colocar ele aberto, de um jeito diferente, sem fazer aquela cena, né, de abrir. Eu falei, poxa, eu não queria que tivesse cara de melequeira, eu queria que tivesse elegância. Como é que eu vou mostrar isso aqui sem ser melequento? Aí foi que eu pensei, pô, vou apoiar, vou usar a colher, né, para poder fazer de uma forma. Essa foto também tem máscara. Eu fiz primeiro, porque a gente tinha esse ovo, só ele. Então a gente fez a foto dele primeiro em cima, né? Então a gente, deixa eu ver aqui, visualizar. Então, o que eu fiz? Eu peguei ele, fiz em cima do cubo, depois eu fiz as marcações aqui embaixo, onde é que eu queria, para ver se dava altura. A gente abriu, ela abriu, e aí eu apoiei eles abertos aqui, e aí eu fiz a máscara no Photoshop.
para poder mostrar ele fechado e aberto. Aí depois ela fechou de novo para eu poder guardar, mas aqui dentro tem isso aí, que você tá vendo. Então, um outro segredinho aqui, um segredinho bônus aí para vocês. Quando o teu cliente não tiver condição de ter mais do que um produto, que às vezes é um produto complexo, né, como esse aí, para ela fazer, falei que esse ovo tá barato? Avisei, vocês não estão entendendo. Então, como é difícil, às vezes, ela fazer vários desses, você pode usar justamente essa técnica, né? Técnica que eu ensino também lá no treinamento PRO, que é você usar, fotografa ele inteiro, depois você abre e coloca ele aberto. Isso dá para fazer com qualquer alimento, né? Você fazer de um jeito, depois você manipula e ele na mesma foto você monta. Então, essa técnica da máscara, que é um dos recursos simples, assim, que você tem no Photoshop, pode te dar uma infinidade de combinações de fotos, principalmente se você tiver poucas unidades de cada produto, porque aí você pode fazer mil brincadeiras. Foi a mesma coisa que eu fiz com aquele dourado, né? Com aquele tubo dourado, com chocolate branco, e a mesma coisa que eu fiz aqui. Ele tá aqui. Esse aqui foi um clique em cima do cubo, eu mantive o cubo, só tirei ele, abri e apoiei ele aqui em cima dos potinhos. Esse aqui está em cima da moedinha. Esse aqui está em cima do potinho, onde tem o acrílico. E aqui, para garantir que ela não ia tremer, que não ia dar nada, eu coloquei um suporte, prendendo, né, as minhas garrinhas. Quem é aluno já sabe que tem as minhas garrinhas, para poder prender a colher e ela ficar estática ali na posição que eu queria. E o caramelo dela é tão obediente que ele ficou aí, eu consegui fazer uns 3 cliques e ele ficou perfeitinho. Então, eu queria abrir aqui para vocês tirarem dúvidas. Apanhando com a máscara? Ah, menina, mas é um jeito, sabe? Tem que ir praticando. Você tem que ir testando. Conforme vai passando o tempo, ela se torna um dos seus maiores aliados. Porque fazer isso, quando você pensa, caraca, como é que eu vou fazer tal coisa? Como é que eu vou botar tal coisa aqui, repetido, ou nesse ângulo? E aí ele é o recurso mais coringa, assim, desses de você conseguir executar coisas que em outra situação você não conseguiria. Se fosse só no clique, né? Você pega ali uma câmera ou um celular na mão e vai fazer, você não consegue. Né? Fotos, como eu mostrei aqui, a maior parte dessas fotos não daria para fazer. Se a pessoa está só com, né, ou com a câmera ou com o celular na mão, ela não ia conseguir fazer. Então, ter esse recurso, né, de ter o equipamento certo para saber, né, usar a foto e também para fazer a edição depois, te permite inúmeras, né, inúmeras possibilidades aí para você fazer essas montagens depois. Gente, e aí, vocês ficaram com dúvidas? Tem alguma coisa que vocês querem aproveitar aqui para perguntar? Alguma coisa, não só da produção, mas às vezes alguma curiosidade, alguma coisa que vocês queiram, para poder a gente fechar essa live com essa sessãozinha aí de perguntas e respostas? É uma live, né? É live, mas não é, é uma aula. Porque na hora que eu começo a mostrar a coisa que está por trás aí, um monte de coisa. Sério, gente, eu mostrei para vocês hoje todo o meu processo criativo por trás dessa sessão de fotos. Então, se amanhã vocês estiverem querendo copiar e fazer igual, vocês já sabem como é que vocês vão fazer. Só não esquece de agradecer, né? Pode copiar, mas bota embaixo. Ó, graças à técnica ensinada lá na Marliere, né? Estou fazendo essa foto para poder não virar plágio, porque plágio é feio. Se inspirar é bonito, mas copiar não é. Então, só para poder trazer essa dica aí para vocês. A luz, João, eu fiz uma luz, dependendo do produto, né? Dependendo da hora da foto, mas eu usei uma fonte luz e um rebatedor, basicamente. E para essa do ovo branco, eu coloquei uma lateral. Algumas eu coloquei uma contra e um rebatedor no diagonal frontal. Fui variando um pouquinho. Tinha um forro branco por cima para poder dar um bafo também para preencher, já que a gente estava trabalhando a maior parte das vezes com o cenário todo escuro, né? E quando eu fiz esse de top view, que já não foi no fundo preto, aí eu trabalhei com as duas luzes para poder
dar uma iluminação um pouco mais homogênea dos dois lados, né? Para a gente fazer essa foto top view. Mas nada de complexo. A complexidade dessa sessão de fotos foi a produção, foi a cenografia, a composição. A gente começou a produção, claro, comecei na véspera, né? Porque comprar tudo isso já faz parte da produção, da pesquisa e tudo mais. E no dia, a sessão de fotos começou às 10h30 e a gente terminou às 8h30 da noite. Paramos só para comer e voltamos. Então, assim, é muito mais o processo criativo de você fazer esse. Se empenhar para fazer um trabalho que você vai ter um portfólio aí para muito tempo, né? São fotos que não só o teu cliente vai ter por muito tempo, mas você também vai poder divulgar aí com muitas páscoas. Quando você faz um trabalho mais elaborado, você tem fotos para você prospectar os clientes com muito mais, assim, muito mais propriedade, né? Do que quando você está fazendo foto mais tradicional. Oi, Marcinho! Depois diz que minhas fotos são sofisticadas. São sim, rapaz. Você é chique também, tá pensando? O Marcinho fazendo os rios dele, tomando iogurte, olha a louca. Tomando uísque, fingindo que tava tocando piano. Chiquérrimo, Marcinho, você é demais. É aqui a sua cara, inclusive. Você facilmente poderia ter feito umas fotos com um preto, um dourado, ia ficar sensacional. Gente. Então, deixa eu aproveitar e passar uma coisa aqui para vocês, já que. Deixa eu ver se tem alguma dúvida. Alguém falou alguma coisa aqui que eu acho que não respondi. Ah, Adriana, para parabenizar. Que bom, minha linda. Que bom que você gostou. Fico feliz. Ó, vou avisar uma coisa para vocês, que eu sei que tem gente aqui que já falou, que já está esperando a próxima turma, aguardando o curso. Olha só o que eu vou fazer. Esse mês, nós temos. É um fator complicador para todo mundo que estiver trabalhando que não seja com turismo, vou dizer. Porque o povo está tão desesperado para viajar, para farrear, agora que está todo mundo vacinado, que a gente vai ter semana que vem a Páscoa, justamente, depois feriado de Tiradentes, que cai numa quinta-feira, então já vai ser um feriadão aí para muita gente emendar. E em seguida começa o carnaval, que no Rio e São Paulo vai ser, se não me engano, do dia 20 ao dia 26. E no em Brasília, em outras capitais, vai ser no dia 29. Quer dizer, tipo, não vai ter um final de semana que não vai ter comemoração, feriado, alguma coisa agora em abril. Acho que o povo tá gastando. E por que que eu estou falando isso para vocês? Porque eu planejei abrir, já estava no nosso calendário. Abrir a nova turma, que o pessoal já está até com lista de espera e tudo, para abrir no final do mês de abril agora. Só que eu quero ter certeza de que a gente vai ter condições de fazer, de ter público, né, de ter gente que realmente esteja interessada nesse momento, porque às vezes o pessoal está mais afim, né, de ir atrás de férias agora, espairecer e tudo mais. Então, por que eu estou falando isso para vocês? Eu tive uma ideia de parabenizar as pessoas que estão mais, de presentear as pessoas que estão mais comprometidas. E a gente vai fazer uma coisa diferente, vou fazer um teste. A gente vai fazer uma pré-matrícula daquelas pessoas que já estão prontas, só estão esperando para quando vai abrir a nova turma. Porque dependendo da quantidade de alunos que entrarem, a gente talvez nem abra no final do ano para o público em geral. A gente vai fechar só com as pessoas que fizerem a pré-matrícula. Para a gente não ter o trabalho, porque é todo um processo para a gente poder abrir as novas turmas. Então, eu estou explicando tudo isso para vocês entenderem que quem já estiver, eu vou mandar depois um e-mail explicando direitinho, mas quem já estiver na lista de espera, esse mês, exclusivamente esse mês para a próxima turma, vai poder ter um dia. A gente vai abrir 24 horas ou 48 horas, mas acho que 24 horas, para fazer uma compra antecipada. Garantir a vaga para a turma que vai iniciar no começo de maio, só que com 30% de desconto, para que você possa, sabe, ter esse compromisso com você mesmo. Porque eu sei que se a galera não economiza, chega depois, viaja, gasta com carnaval, e depois vai pegar o sonho, botar na gaveta e deixar para depois. Então, só para dar esse, assim, esse aviso
privilegiado aí para quem está aqui na live. Essa live não vai ficar salva, tá, gente? Essa live é só para quem se inscreveu e para quem participou. Porque a gente teve 140 pessoas inscritas para participar dessa aula aqui e elas estão achando que elas vão assistir depois. Eu vou tirar essa do ar, eu avisei que ia ser ao vivo, porque aí das próximas o pessoal se compromete. E aí é só para você saber, então se você conhece alguém que está esperando a turma, não está na lista de espera ou coisa assim, avisa para essa pessoa que provavelmente semana que vem a gente vai ter uma pré-matrícula por 24 horas para saber se a gente vai ou não abrir para o público em geral, tá? Então só para avisar para vocês. Gente, vocês gostaram? Eu acho que sim. Vocês botaram vários elogios. Terezinha, seja bem-vinda. Você que falou aqui, se manifestou, dizendo que está aqui pela primeira vez. Eu adoro quando as aulas, né? As lives são pequenininhas, que dá para a gente ter esse bate-papo. E torcendo aí para que a gente tenha muita coisa aí pela frente, que esse ano promete. Agora, com o estúdio montado, a gente está já levando tudo para lá para começar a fazer as aulas de lá, as lives de lá. Vai ser bem, bem mais legal, assim, para a gente poder fazer muita foto, sessão de foto mesmo, ao vivo. Vou querer fazer umas lives no período da manhã, inclusive, sabe, para não ficar só no período da noite. Então, mudar um pouquinho os horários para poder fazer mais lives e ter mais gente podendo aí aprender gratuitamente. Claro que essas lives são todas gratuitas, né? Ah, queridos, deixa eu ver o que vocês estão falando. Ô, Adri, Russo, que mudou sua vida. Você é uma linda. Eu sou tão orgulhosa de ter você comigo nessa jornada, cara, de ter entrado. E você sabe, né? Sabe que a gente rasgo elogios para você e não é à toa, não. Gente, então é isso. Tô vendo que vocês gostaram, elogios. Muito obrigada. Obrigada por prestigiar, obrigada por tirar um tempo aqui enquanto tanta gente se inscreveu e não veio, vocês estão aqui aprendendo, vocês podem ter certeza, vocês estão saindo na frente. E é isso. A gente vai encerrar por agora e vou deixar essa live só, assim, eu vou deixar ela no privado e eu vou provavelmente tirá-la do ar amanhã. Então, assim, quem por acaso teve um contratempo e tentou assistir, ou vocês que estão aqui tentarem assistir, vocês conseguem só hoje. Amanhã eu vou tirar ela do ar, para que vocês sejam privilegiados, tá? E é isso. A gente se vê nas próximas lives. Fiquem atentos. Quem não faz parte ainda, né? Quem não me segue com sequência, quem não está sempre ligado aí nos stories, fica ligado que eu vou sempre avisar pelo Telegram, pelos stories, pelo e-mail, quando tiver uma sequência nova de lives, tá? Eu estou planejando várias coisas novas aí para esse ano. É isso, meu povo. Um beijo no coração de vocês. Ai, tira esse óculos que eu não aguento. Fica tudo embaçado aí para poder enxergar aqui. Um beijo, ótima semana. E, assim, ótimos feriados daqui para frente aí para vocês. Bom descanso, até amanhã. Claro, aqui nos vídeos do YouTube. Beijo, gente. Fiquem com Deus.